seu tamanho. Nunca vi ninguém balançar uma espada tão rápido quanto você. Cadê o Eustácio? Era sempre ele. Que bagunça que você fez. Meu avô está doente. Você me dá trabalho, Bizarre. Pagaremos por uma teméria livre com o nosso sangue. Malditos! Corta pela direita, esquerda, corte. Ordem dos cães que brigarão até a morte. Golpear uma vez, duas vezes golpear. A escolha de mil brigarão será de pagar. Apunhalar, um dos apunhalar. Aqui, passou por ali. Se acabar, pretendo abrir é um canteiro em Vilsim. Um movimento em falso e você tá... Geralt de Rivia, são e salvo. Você joga Gwent, Roche? Sim, mas aqui não tem ninguém com quem jogar. Se você tiver um baralho, pega ele. Boa sorte. Você ganhou. Parabéns. Tome, você ganhou a carta. Conhece contra quem eu possa jogar? Fiquei sabendo de um homem que apareceu recentemente em Novigrad. Acho que é de seu interesse saber que ele é um bruxo também. Seu nome é Lambert. Eu conheço Lambert, embora não fizesse ideia que ele jogava Gwent. Thaler é um jogador bastante afiado e possui um baralho muito eficiente. Ele está pela área. Talvez devesse desafiá-lo. Do rio. Um movimento em falso e você tá completamente fodido. É verdade que matou o rei? Tu, nosso comandante? Se é os bruxos, eles não pegam ataque, você... Um bruxo. Não.
é jogar saliva fora. Será que ouvi direito? Me disseram que você gosta de jogar baralho. Meu negócio é a jogatina, ponto final. Dados, baralho, xadrez. Relaxo quando jogo. Pergunta por que não tem porra nenhuma pra falar? Ou tá a fim de uma partida? Beleza, vamos jogar. Só não esqueça, meu único interesse são cartas boas. Não quero nenhum lixo.
espere, sua faca dos infernos. Sabe quanto tempo levou pra juntar aquele baralho da porra? Não. Ei, conhece algum outro jogador que seja bom? E que, além disso, tenha boas cartas? Andei ouvindo muito sobre um paspalho chamado Lambert. Parece ter um baralho possuído pelo demônio. Na verdade, você já deve conhecê-lo. Ele é um bruxo. Eu te conheço. Moritz de Fentel, certo? Amigo de Triss. Não vi a menor razão para fugir de Novigrad. O mesmo. Apenas cantor. E te agradeço, bruxo. E eu reconheço que estava errado. Na próxima vez, apenas grite, peça ajuda. Não me dedure tentando me ferrar também. Vai logo. Saia daqui antes que mais guardas venham. Sirvo o fogo eterno. Trancada. Mas o Zed parece estar lá dentro. E em apuros. Tenho que dar outro jeito de entrar. É um mundo materialista e eu sou uma garota materialista. Claro, como fogo eterno. O passe flora é o bordel mais famoso de Novigrad. Abra! Sobre o meu caixão
Não tem desconto nem crédito. Nada de vagabundear por aqui. Deve ser o Zed. Encontrou? Não. O Doc vai ficar puto se não conseguirmos fazer o Zed contar onde guarda o registro. Eu tentei, não foi? Posso ter sido duro demais, merda. Bom, pelo menos temos a carta de Zengrin. Saudações. Ringo, é hora de brilhar! Pegue-o! Eu te amo, do baralho dos Koyatek. Quanto será que vale esta carta? Pode valer a pena vasculhar em busca do registro. Ou o Zed tinha um gato malvado, ou tem um compartimento oculto ali embaixo. Deve ser os nomes das pessoas para as quais Zed vendeu cartas. O Zoltan vai ter que dar uma olhada nisto. Querendo conseguir umas moedas também, né? Daria uma coroa? Me deixa. Tá vendo essa cara? Maldito incômodo. Não deviam deixar esse lixo entrar em tavernas com gente normal. Deixe estar. Você não está trabalhando. Zoltan? Geralt! Sobre as cartas. Conseguiu? Consegui a carta de Zengrin. Mostra ela. Ha! E dizem que os elfos são belos. O Zed deu muito trabalho? O Zed está morto. Dei de cara com os assassinos. Não vou chorar por um Zed derramado. E as outras cartas? Zoltan, tem certeza que esse negócio não está perigoso demais? Quer dizer, homens estão morrendo por essas cartas. Só o Zed. E creia-me, ele não era um inocente. Além disso, tenho certeza que você acabou com os assassinos na hora. Então por que a preocupação? Em vez disso, conte-me sobre as outras. Não encontrei as outras cartas. Porra! O desgraçado deve tê-las vendido. Escuta, consegui o registro. Mostra. As entradas mostram que ele vendeu as cartas para César Bilsen e Ravi. É, poderia ser pior. Precisamos visitá-los. Quem é César Bilsen? É o contador do cutelo. É um cara decente, ou foi, mas se acha tão superior agora que não dá pra beber com ele. Quem dirá ir pescar? Pescar? Nos conhecemos no Clube dos Pescadores. O Orgulho de Pontar. Só que o César não aparece mais por lá, de tão ocupado que anda com seu novo papel. Ele quase nunca sai de casa. Pelo menos não vai ter que correr pela cidade em busca dele. Ah!
Ravi? Quem é ele? Um colecionador de cartas qualquer e um mentiroso. Me deixa maluco tentar saber de onde foi que ele conseguiu a grana para a carta do Natalis. Desde que eu dei uma surra nele, as coisas entre nós andam meio frias. Então vai ter que falar com ele sozinho. Zoltan, parece ser importante demais para você. Vou tentar pegar as cartas. Obrigado, Gerald. Podemos falar com o César juntos. Encontra-me do lado de fora da casa dele. A mais chamativa da Praça de Hierarca. Ele pintou a fachada de dourado. E se quiser falar com o Ravi antes, eu procuraria no Esturjão de Ouro se fosse você. Certo. Te vejo mais tarde. E não precisa ficar dando voltinhas com o Ravi. Dá uns tapas na orelha dele que ele desmonta. Bom, boa sorte pra você, Geralt. Se você matar mais um monstro, vão te dar a chave da cidade. Você parece bem suspeita. Sim, enterre-me, culpa. Eu disse Pulguento. Venha conosco, por favor. O Ravi adora a companhia. Olha que feliz ele está em te ver. Está feliz, Ravi? Claro que ele estaria mais feliz se você parasse de enfiar essa adaga nas costas dele. Ah, está dizendo isso porque não sabe o que está acontecendo. O nosso amigo em comum, o Ravi, ia nos enganar para se safar e... Você tem a carta, o que mais quer? Se você desistisse em vez de tentar nos enganar, teríamos deixado você em paz a esta altura. Todos os seus dedos estão quebrados. Parece que o bruxo vai ter que jogar por você. Que tal? Está vendo? O Ravi está dentro. O que acha de adicionarmos um tempero ao jogo e aumentarmos as apostas? A vida do Ravi e a carta de Natalis. Que tal? Concordo. E eu achando que você não teria graça. Vamos jogar! Vamos jogar!
abafe essa onda, amigo. E senta quieto ou vai se machucar. Mas ele venceu! E agora vamos jogar outra coisa. Seu carniça! Obrigado! Não sei como retribuir. A carta Nathalie serve. Ah, sim. Quem sabe prefira outra. Tenho toda uma coleção que pode... Estou com pressa. A carta Nathalie, é claro. Aqui. Está aqui. Como foi com o Ravi? Consegui a carta de Nathalie. Excelente. Agora só precisamos limpar o César Bilsen e vamos para casa livres. Vamos fazer assim. Eu falo com ele e você se esgueira no andar de cima para vasculhar o armário de curiosidades dele. Tenho certeza que a carta está lá. Não podemos só comprar a carta dele. Não sou a mais simples. Se eu tivesse dinheiro sobrando, eu ia a Polvis. Além do mais, o César nunca venderia a Fringila. Mas não se preocupe. Ele não vai sair perdendo. Tem uma garrafa de licor de barracão para ele. Um pouquinho do melhor da Terra-mãe vale mais para um expatriado do que uma carta besta. Achei que tivesse dito que o César não bebia. Não. Eu disse que é difícil beber com ele, porque ele quase nunca sai de casa. Também é por isso que ele provavelmente termine bêbado rapidinho. 3 rodadas e você poderia sair andando com o que houvesse naquele armário, cantando as 3 moças de Vicovaro a todo fôlego. Então, o que tem no armário? Ah, ninguém sabe. Vai ser o primeiro a ver. Suspeito que seja ou viadagem ou metalurgia. Mas você vai saber me dizer quando terminar. Vamos. Te vai? César Bilsen! É, lembra da nossa briga sobre quem é o rei do Pontar? O Lúcio é o rei do Pontar. Veja bem. Vim aqui pra te convencer que é o Bagre. E não venho de mãos vazias. Quem é ele? Ele? Esse é o Geralt. O Geralt? A Vesca? É, soltei uma minhoca outro dia e peguei um peixão enorme. No Pontar? Pode apostar. Ah, não consigo ouvir essa merda sóbrio. Entre. E daí que os percas mordem tudo? Eles não têm gosto de sabão? Isso é porque você cozinha tão bem quanto um rabo de cabra serve de clarinete. Recentemente eu peguei tomilho fresco. Estava com gosto de merda, com gosto de tomilho. Cala a boca. Então, recentemente peguei um tomilho. Geralt, quer fazer uma aparição? O que você achou do Perca? Recentemente não é uma palavra. Quem você trouxe, Chivai? Algum puritano gramatical?
Pilsen, você ouviu dizer que o Vibo Batilda soltou uma ervilha e pegou o Lúcio jovem? Ah, o filho da puta está mentindo como sempre. Os Lúcios do Ponta não são tão bestas para correr atrás de ervilhas. Precisa de isca viva. Ou vermes noturnos, mas os Lúcios não gostam muito. Sabe por quê? Uma vez eu peguei um verme tão gordo e delicioso que eu comecei a babar. Eu mesmo teria comido. Não sei não. Geralt, o que você e os seus amigos usam em Caer Morhen? Isca viva. Está vendo, Shivai? Ele vai ser um ótimo pescador em uns 50 ou 60 anos. Vamos ver. Geralt, traz outra garrafa. Certo. Posso ver o fundo dessa. Então, quando é que vamos pescar uns bares? Cansei de pescar com você. Esqueceu o que aconteceu na última vez? O que teve da última vez? Não deveria ter puxado tão forte, assim não teria caído. A faca parece presa na mesa. A gaveta tá aberta. Furo triangular na parede. Interessante. Furo triangular na parede. Interessante. Cabe direitinho. A porta secreta atrás da estante de livros. Clássico. Estatueta de um homem. Não foi esculpida, mas feita usando mágica. Pena que não posso perguntar à atriz sobre isso. Corda com a qual Stefan Skellen foi enforcado. Crânio de Joaquim de Wet. Que mórbido. Armadura completa da 7ª Brigada da Irlan. Em excelente condição. Retrato do Imperador Emir. Têmpera sobre madeira. Bajulador demais, eu diria. Conjunto de jantar com o qual o Imperador Emir comeu na sua cerimônia de coroação. Ah, aqui está a fringila. Foram os anões que defloraram a Branca de Neves, claro. Porra! Zoltan, está na hora de partirmos. Está bem. Suponho que sim, está tarde. Espera, já vão? E aquela garrafa que você foi buscar? Saudações, Pilsen. Temos uma mensagem do chefe. Mensagem? Que tipo de mensagem? O senhor Cutelo não está contente. Espera um pouco. Se apareceram discrepâncias nos livros, eu posso explicar tudo. Tarde demais. Peguem-no e vocês dois se mandem. Deixe-o em paz. O Cutelo pagará extra por matar o bruxo. Vamos nessa, rapazes. Não temos o dia todo. Você parece obrigado. Ah, como é que eu vou explicar isso para o Cutelo?
Recomendo uma carta. Está bem. Tenho que fazer as malas. Boa sorte, então. Passar bem. Ah, você tem um coração mole no fim das contas, Geralt. Aliás, que trabalho sensacional com o último. Os borrifos de sangue quase acertaram o teto. Dei uma olhada no armário do Caesar lá em cima. E? Não me admira que ele não quisesse mostrar. Armadura Nilfgaardiana, retrato do Emir. O crânio de Joaquim de Wet, a daga de Vatia de Ridu, a corda que forcou o Skellen. Ah, eca, merda. Que sujeito nojento. E pensar que eu apertei a mão dele. Mas você pegou a corda? Eu sei de uns que pagariam um monte por ela. Alguns gostam dessas coisas. Não. É, se é o que você diz. Também encontrei uma estatueta, um soldado de Nilfgaard. Algum tipo de magia nele, mas não sei dizer qual. Triss deve saber. A Triss não está mais por aqui. Então, conseguiu todas as cartas. E agora? Agora coletamos uma pira de dinheiro por elas. Vamos. A troca tem que ser rápida. Está com medo que o cliente mude de ideia? Não, pode ser que eu mude. Tive tantos compradores para essas cartas. Me senti o mais desejado na festa. E o comprador? Quem é? Não sei muito sobre ele, mas ele é da Laia do Duque. Disso não há dúvidas. Você me conhece, Geralt. Não sou preconceituoso com ninguém, contanto que pague. O fogo lhe fará tudo. Cabeça branca. Ah, mal posso esperar para tirar o rei dos mendigos da minha barba. Zoltan? Geralt! Foi. Ah, finalmente. Temo que o corpo esteja frio. O que é isto? O seu suposto comprador nos deu a sua grana e se foi. Mais ou menos nessa ordem. Agora as cartas, por favor. Espero que obtê-las não tenha sido problemático demais. Tenta descobrir. Quer que eu tente? Não sou tão tolo quanto o Valete. Deveria saber disso a esta altura. Ao trabalho, rapazes. Eu quero o anão vivo. Preciso conversar com ele. Indo nessa. Geralt, o desgraçado está indo embora com o meu dinheiro. Droga, com o nosso dinheiro. Pega o filho da puta. Eu cuido dos outros. Geralt, atrás dele! Eu só ficaria no caminho! Que foi, vovô? Tá afim de uma aventura? Foi por ali! O filho da fruta quebrou meus dentes! O quê? Não entendi nada. Por lá! Pelas portas! Vai! Agora! Não vai fugir, Duque. É melhor parar.
Ei, você! Me ajuda! Essa maldita tampa não abre! Quem quer que a tenha colocado no sarcófago claramente estava pensando em ladrões de túmulos. É. Você não faz ideia de quem eu sou, faz? Nenhuma. Professor Vermont John, Universidade de Oxenfurt, Faculdade de Arqueologia Aplicada. De acordo com um certo mapa antigo, há um tomo élfico de valor incalculável nesse sarcófago, o manuscrito Dahra. Ele poderia ter uma visão completamente nova no conflito em Ellenside. Então, vai me ajudar? Está bem. Vamos abrir. Blue de Glewin? Vampiro. Ele provavelmente se regenera aqui. Só mais 5 minutos. Já estamos em 1358? Não. Então não enche o saco. É, sempre eu encontro coisas assim. Ora, vamos. Abra de novo. Por quê? Viu algum manuscrito élfico ali? Porque eu com certeza não vi. Eu não tive a chance de olhar. Talvez ele goste de ler antes de dormir e deixe embaixo do travesseiro. Tudo bem, vou abrir de novo. Mas o quê? Outra vez? Quereis me acordar a cada minuto agora, caralho? Já chega! Não devíamos tê-lo perturbado. Uma pena que você não me deixou falar com ele. Ele podia saber alguma coisa sobre o manuscrito. Ele não parecia muito disposto a conversar. Você pode estar certo. Ah, bem. Obrigado. Adeus. É melhor não amolar as pessoas. Malditos afogadores! Um bruxo lhe viria bem. Muito engraçado. Se eu te der o dinheiro, você me deixa em paz? É. Pode ir embora, se conseguir. Que chance eu tinha com estas feridas? Não muitas. Até mais. Ih, pegou ele? Pegou o dinheiro? Sim. E o Duke? Acabou com ele? Não. Deixei ele viver. Ah, eu sabia que deveria ter ido junto. Sabe que ele me quer morto. Ele vai ter o dobro da determinação agora. Duvido. Acho que ele vai largar o negócio. Se ele sair de lá com vida. Ora, Geralt, qual é a sua preferência? Dinheiro ou cartas? Nunca teria conseguido sem você, então escolha. Se quiser o dinheiro, não é um problema. Acho outro comprador para essas cartas rapidinho. Estou meio curioso para ver como as cartas podem me servir. Excelente! Vou levar o dinheiro para o Rei dos Mendigos agora. Vou surpreender o desgraçado. Boa sorte, Zuldan. Obrigado, Geralt. E lembre-se,
O Bagre é o rei do Pontar. Oh! Poxa! Deuses! A morte veio de volta.